Uau! Abre! Quem vai primeiro? Pedra, papel? Sim! Sem problemas, Jules! Nossa! Um bolo inteiro com morangos! E uma festa de coberturas! Vamos cortar! Isso, cara! Incrível! Sim! A faca! Tudo bem, vamos pegar ela depois! Xuxi! Ai, minha nossa! Mais açúcar, alguém? Eu curti isso! É tão bom! Mary mal pode acreditar nisso! Vez da Juju! Ipi! Espera, o quê? Olha só! Um pão sírio? Ok! Poderia ser pior! Tipo brócolis! Você leu minha mente! Aí sim! Chocolate nele! O que vem agora, hein? Hã? Hã? Espero que essas mãos estejam limpas, garota! Precisamos de algo a mais! Um sapato cheio de doces! Julie, se coloca comida na geladeira, dispensa… Qualquer lugar menos num sapato! Mas tenho que dizer, essa pizza doce tá ficando mais deliciosa a cada segundo! Fantástico! E pronto! Sim! Essa pizza doce agora é um taco doce! Quesadilha doce? Sabe, tanto faz, desde que tenha mais chocolate. Aí sim, cara! Isso é o que eu gosto de ver! Uhul! Come, vai, vai! Acertou em cheio! Isso! Olha só! Mary, olha! Ela fica chocada. Ninguém além dela deveria ter a guloseima. E ela vai se certificar disso. Ela corta o topo da sua frutinha. Interessante. Xuxi pra grudar. Misture com uma pimenta picante e disfarce. Ai, cara, ai, cara. Eu sinto que isso não é pra Mary comer. Julie, frutinha com chocolate? Pode crer. Olha a bomba! Ah, não, não! O taco queimou, literalmente. Ah, cara. O que temos agora? Magia! Chiclete de ouro e o chiclete normal da Julie. Huba, buba! Xuxa direitinho. Tão doce! Nada demais, vamos comer. Uhul! Mary, dá uma olhada. O que você tem em mente, amiga? Ah, não! Uma barata! Vai em frente, amiguinho! O trem de chiclete tá aqui! Aproveite o passeio! Eu vou vomitar! Rápido, pegue uma! A bolsa de ouro da Mary! E não, eu não acho que ela quer isso de volta! Ok, Mary, vamos aos negócios! Essa delícia de ouro é toda sua! Abre! Doce! Que delícia! É gigante! Abre! Aposto que é perfeito por dentro! Vamos chuchar! Lá vai! Isso! Isso vai ser o verdadeiro banquete! É gostoso como você nem imagina! Uau! Jules! Ela vê a vista mais deliciosa! E não é dela! Engasgando! Rica menina tá engasgando! Tudo bem, vamos ajudar! Mas você tinha que nos lembrar o quão rica é? Eca! Eca! Iu! Me dá! Você pegou o chiclete e os dentes da Mary! Boa! Próximo no menu, bolo! Parece que a Jess aprova esse tamanho! Meu, também tô feliz! Agora, vamos decorar! O que é isso? Roda a roda e descubra sua cobertura misteriosa! Isso! O primeiro giro foi demais! Doces pro bolo da Mel! Ah!
Azedo pra Jess? Ah, não. Você tá brincando? Picles num bolo doce? Tá bom. Um desafio é um desafio. Mel, pega doce de novo. Essa garota simplesmente é uma sortuda. Ai, ótimo. Exatamente o que precisávamos. Só que não. Molho picante? Minha nossa. Pobre Jess. Um bolo perfeitamente bom. Arruinado. Eu acabei de perceber. Ela vai ter que comer essa nojeira. Ai, eu não posso assistir. Eu! E picante! Jess? Não conseguiu lidar com o calor, hein? Vamos dar um jeito nisso rapidinho. Né? A Mel conseguiu! Jess? Você tá bem? Ei, pessoal! É hora de se divertir na fonte de coca! Sinto muito, Dê. Você tem que desenhar com giz. Não tem como você desenhar tão bem quanto a Beth aqui. Mano! Melhor começar a trabalhar, cara. O tempo tá passando. Isso é impossível! Espera! It's hammer time! Agora estamos conversando. Eu confio nesse cara. Beth? Oh, não! Cócegas, cócegas! Ih, acabou. Foi mal, cara. Parece que você vai perder essa. Dona Beth é a vencedora. A imagem mais perfeita. Tipo, uau! Ideia! Tubo pop! Ativar! Glu, glu, glu. Parece que vocês podem dizer adeus àquela fonte doce. Danny tomou tudo! O quê? Cara, é melhor parar! Não se mexe com as damas e sua fonte. Não, senhor! Docinhos! Ok, minha nossa. Essa não é uma casa de doces. É um castelo de doces. Nada pra Jess? A mina tá prestes a se divertir muito. Papel? Você tá brincando? A mina atravessa sua torre e não compartilha. E ela cobre a Jessie de lixo. Já sei! Jessie tem costurado suas próprias roupas desde que ela era pequena. E hoje essa habilidade vai ser útil das maneiras mais estranhas. Eis a magnífica criação de doces! Amiga, é perfeito! Todo mundo vai ficar com inveja! E aí vem o seu cavaleiro de armadura brilhante! Ele não tá aqui pela mina! Ele tá aqui pra nossa princesa doce! Sinto muito, amiga! Mas você tem que admitir que é impossível resistir ao vestido! Abram! Um ovo de ouro? Que da hora é isso! E um bem minúsculo pra Jess. Como sempre. Mas ela tá tão grata. Amina, vamos ver aquele ovo. Ah, sim! Um controle remoto? Aperte algum botão, qualquer um. Um ovo premiado e uma xícara de chocolate perfeita. Tão delicioso. E de novo? Não! Deve ser obra daquele maldito controle. Ligado e desligado, e ligado e desligado. Ai, você tá me deixando louca. Para com isso. Jessie tá prestes a perder as estribeiras. Amina, para! Eu aguentei até aqui. Isso vai nos ajudar. Um mini controle. Qual botão? Parece promissor. Ah, não. O que tá acontecendo? Ah, cara! Você transformou nossa fonte em papelão?
Abram! Vamos! Choco-urso! Da hora demais! Pra Kate? Um monte de pequenininhos! Ah, bem, ainda é gostoso. Mas não se compara ao ursinho gigante da Val. Aproveite, senhorita. Crocante. Sem problemas. Kate tem um plano. Aqueça esses games. Você conseguiu! Perfeito. Aumente o aquecimento. Não se preocupe, queremos que derretam. Quase lá. Prontos para a etapa final. Despeje a gosma. Bem desse jeito. Uma garrafa de mel funciona perfeitamente. Com muito cuidado. Você não quer derramar demais. Agora agite. Mas o quê? Contemple! Maravilha de ursinho geleia de mel. Kate, que gênia! Val tá pronta pra desmontar o ursinho e fazer o mesmo. Derreta esse bebê. Vamos fazer nossa própria geleia de chocolate e mel. Ok. Despeje-o. Agite e vamos ver como ficou. Agora prove. Ah! Muito apertado. Muito bem, espertuna. Abram logo. Oh, aranha. Rio. Alarme falso. Essa bonitinha é feita de chocolate. Crunch. Ah. Ah, não. Não. Um desafio é um desafio. Val? Val! Quem é essa coisinha fofinha? Mua. Aprendemos algo novo sobre a Val hoje. Ela é destemida. Senhoritas! Senhoritas! Olha isso! Ah! E é isso! Roube qualquer guloseima que desejar com esse truque simples. Menino aranha! Maravilha! O trabalho em equipe faz sonhos se realizarem. Muito bem, senhoritas! Obrigada, senhor aracnídeo! Aproveitem! Fonte de chocolate? Sim! Val vai chuchar a boa e velha melancia. Kate? Doce dupla! Ok, ok! Abra e vamos mandar ver! Aqui vamos nós! Mais uma coisa! Picolé de melancia! Diversão de verão! Boa ideia, Val! Baby! Dá uma mordida! A gente tá esperando! Vamos congelar primeiro! Bem pensado! Quase pronto? Sim! Uma fatia de chocolate congelada com perfeição! Tão geladinho! Tão saboroso! Vamos ver! Fatia e pique! A tampa foi aberta! Agora vamos misturar! Isso vai ficar animal! Assustador! Tirando as entranhas! E vai pra dentro! Isso deve ser tudo! Agora bora misturar! Tampem os ouvidos! E vai de volta pra melancia! Suco espremido na hora! Mas agora precisamos adicionar alguns choques, né? Afinal, é um desafio de chocolate! Nós chegaremos lá! Só temos que ser pacientes! Uma jarra cheia de melancia! Perfeito! E uma cheia de chocolate! A cara! A cara! Agora, vamos fazer um coquetel! Meio melancia. Meio chocolate. E a galera vai à loucura! Que ótima ideia, Kate! Mal posso esperar pra experimentar essa chococriação maluca! Coma! Tão maravilhoso! Você é... Bem-vindos à aleatoriedade! Nojento! Tem um lindo ovo de chocolate! Uau! Vamos só adicionar esse adorável ingrediente que falta. Uau! Nham. Nossa, isso é divino! Ai, cara! Que saco! O que devo fazer com os limões? Lambe,
Eca! Espera, já sei! Espreme! É uma fonte de limão azedo agora! Vamos colocar essa delícia no meu precioso ovo! Nham. O quê? Como tá esse gosto azedo? Eu sei! Ush! O que você tá fazendo? Tá em toda a parte! Como você pôde? A vingança será minha! Donuts rosa, lindos e brilhantes. Deixa comigo. Deixa só eu pegar aquele sabor de chocolate certinho. Nham, nham, nham. Vejo uma selfie no meu futuro. Influenciadora do Instagram, aqui vou eu, paz! Tem que pôr no chocolate, dona influenciadora. Oh, não! Aqui vamos nós. O celular lindo. Ah, não. Agora tá coberto em chocolate. Lambe. Uau, é realmente muito bom. Faíscas, faíscas. Uau. Capau. Seu cabelo. O celular é tipo um experimento científico que deu errado. Donuts devem ter mais sorte. Xuxa, xuxa, xuxa. Ai, mal posso esperar pra comer isso a noite toda. Que saco isso! Já sei! A maior pegadinha de todas. Sabão. Pinga, pinga, pinga. Essa é uma situação ensaboada, então? Eu sei que essa foi ruim. Eu não fiz nada. Puxa, eu nem sei mais como dizer, mas donuts ficam tão bons quando mergulhados em chocolate. Crunch. O que é isso? Eca! A seguir, bolo! E ovos de chocolate? Só um! Número dos iniciantes. Olha só o prato da Mel. Ai, cara. Ela vai se divertir muito aqui. Coloca essas decorações, gata. Ai, esse bolo tá prestes a ficar perfeito. Finalmente tá pronto. Vamos provar? Sim, isso tá na medida. Vamos nessa. Tem algo dentro. Um iPhone novinho? Minha nossa! Aqui, Mel, pega isso. Uou! Eu não sabia que você tinha o app Mestre dos Doces. Escolha as guloseimas que quiser com esse celular mágico. Acho que estamos bem equipadas para fazer o bolo mais saboroso da história. Tudo fica bem quando termina bem. Boa, Jess. Dá um pouco pra Mel. Ok. Aqui vamos nós. Aqui está, senhorita. Obrigada, Jess. E mais uma coisa. Boa pegadinha, Jess. Tá linda, Uni. Festa da Nutella. Maravilha, em pasta de chocolate. Todas as meninas têm o mesmo tamanho. Tracy, uma bela torre de waffles. Essas cores do arco-íris são uma explosão. Ah, barras de chocolate pra princesa Kate. Yum! Sua vez, Carrie. Vamos ver. Eu! Acho que seria útil pegar aqueles livros de feitiços de novo, né? Ninguém pode mergulhar isso no chocolate. Ok, Tracy, mãos à obra. Temos uma torre de waffles pra decorar. Ah, cara! Maravilhosamente bom. Empilhe agora. Construa essa torre. Só mais algumas. Incrivelmente bom. E pronto.
Kate aprova. É hora de trabalhar nesse chocolate. Ai, sim! Uma combinação perfeita de chocolate branco e escuro. De salivar. Ela começa a construir suas próprias camadas. Perfeito! Tanto açúcar! Acho que a Tracy nem curtiu. Agora, Carrie, o que faremos com você? Bingo, bango, bongo! Carrie mergulha seus vegetais na pasta. Parece doce! E esse é exatamente o ponto. Estamos brincando, amiga! Ei, querem experimentar minhas guloseimas de chocolate? Só se for pra trocar! Funcionou! Carrie ganhou as duas guloseimas em troca de... brocochoc! Mandou bem! Tão, tão bom! Uau! Experimentem o doce! Não posso esperar pra ver a cara delas! Iui! Isso é completamente horrível! Absolutamente repulsivo! Ai, Carrie! Isso é demais! Vamos sair daqui! Ei! Amiga! Cookies! Caramba, Kate! Eu mal te vi aí atrás! Vamos explorar essa bela obra de arte! Carrie empilhou esses bebezinhos! Mas olha só! Eles caem! Que droga! Tracy vai ter mais sorte? Vamos ver! Vai com calma agora! E só mais um pra completar a pilha! Feito! Oh, não! Ah, cara! Tenta você, Kate! Empilha, empilha, empilha! Até o céu! Uou! Ela conseguiu! Você me surpreende! Quer dizer, que baita equilíbrio! Você vai tentar colocar mais um? Você vai precisar de uma cadeira! Ela consegue! Surpreendente! Para o céu! Kate! Prazer em ter te conhecido! Aí tá você! Como foi o seu voo? Você tá bem? Ai, ainda bem! O que temos aqui? Comidinhas? Abre, Julie! Ah, puxa vida! O quê? Julie decide experimentar um. Frio demais! Aí sim! O que temos aqui? Será? Uma máquina de raspadinha? Coloca tudo aí dentro, Julie. Agora gire! Ah, isso! Manda ver! Teremos guloseimas deliciosas rapidinho. Croque, croque, croque. Tão gostoso. Tudo pronto. Adicione esse chocolate. Buia! Isso sim que é bom. Nham, nham, nham. Próximo passo. Isso! É hora do granulado. Oficialmente. Coloca tudo aí dentro. Sim, isso. Nham, nham. Belezinha! Colher! Gira e gira e gira! Ok, Mary, é a sua vez! Nossa! Uou! Isso é incrível! Minha nossa! Precisamos chuchar! Caramba, o sorvete não vai caber! O que fazemos agora? Pense! Aí sim! Vamos sugar tudo! Um canudo gigante é tudo que precisamos para sermos completamente felizes! Ah, sim! Uma cobertura perfeita de sorvete de chocolate! É deliciosamente incrível! Nham, nham, nham! Oh, Mary! É hora! Vamos lá! Aí sim! Sem palavras! Julie quer participar dessa ação! Ah, certo! Pegue seus canudos! Nós só vamos pegar o seu canudo emprestado, Mary! Julie conecta a ponta do canudo ao lugar mais... chocante de todos! Na privada! Ai, minha nossa! Isso significa... Sim, o sorvete da Mary tem uma passagem só de ida pro ralo! Entra a água! Eca, o que é isso? Ali!
podem jogar esse jogo, Julie. Seu tempo acabou. Mary, você tá tão animada por causa de uma banana? Bem, quando é cravejada de ouro, sim. Nossa! A minha é melhor! Ai, nossa! Isso mesmo! Surpresa! Ah! Minha nossa! Já sei! Ei, Julie! E se trocarmos? Sim! Mary tá se sentindo muito generosa hoje. E a pobre garota? Bem, ela entrega sua banana. E olha só! Bem, olá! Guloseimas de gelatina deliciosas. Ai, Julie! Você tá perdendo. Feio. Vamos chuchar, chuchar e chuchar. Ai, isso! Frutas cobertas de chocolate com guloseimas. Isso é tão interessante. Nossa! Nham. Sim, isso quer comer bem. Nham, nham, nham. Ah. Vem pra mamãe. Julie não se importa nem um pouco com um bichinho. Xuxa, banana bem gostoso. Uhul! E ela mora na mesma vizinhança que o nosso amigão. Que delícia! Hã? Bem, até uma minhoca é um pouco demais. Ai, caramba! Ai. Tudo que vai, volta. O que é isso? Um pão pra Jessie? Uma torre inteira de tortas de chocolate pra Mina? Essa garota realmente tá vivendo uma vida boa. A Jessie, nem tanto. Tô ficando com água na boca. Pobre Jess. Mas ei, esse pão pode não ser tão ruim. Come um pouco. Perfeito. Adicione uma camada de chocolate. É, não é ótimo. A garota rica Mina zomba dela. Que rude! Sim! Alguém disse queijo fedorento? Ninguém? Que pena, porque vamos servir de qualquer maneira. Fedor! Oh, alguém me deu um tampão de nariz! Não precisa ser tão deslumbrante quanto da Mina. Parece que Jessie é a única que enfrenta essa onda de fedor. Leve-a embora! Cuidado! Tóxico! Ele se foi! Ah, esse cheiro! Isso não poderia ter sido pior! Ah, de pernas pro ar! Abram! Hã? Um pedaço de brócolis? De jeito nenhum! Eca! Ah, você deve estar brincando comigo! Donuts perfeitos! Você é tão sortuda! E a melhor parte! Ela tem que cobrir eles com chocolate! Coitada da Jess! Tem que assistir a tudo isso! Ah, Mina! Seu personal trainer tá aqui pra te mandar largar esses doces! Você quer ser modelo pra semana de moda de Nova York, não é? Tudo bem! Talvez só um? De jeito nenhum! Então, um presente pra você, Jess! Obrigada por manter nossa amiga em forma! E Mina, manda ver naquele broque, ok? Ei, garota! Você se importa se eu... Vai em frente! Você tá brincando comigo? Que mancada! Saúde! Bom apetite! Ai, tão gostoso! Nom! Pronta pra segunda rodada? Vamos lá! Esse brócolis não vai se comer sozinho! Ah, Jerry! Eu sei que você não vai falar nada com todo esse chocolate na cara! Hora do lanche! Aí sim! Duas bandejas! Um tem uma pilha de bolos! Meu café da manhã favorito! E estamos prestes a apimentar! A pasta de bolhas vai primeiro! É fantasticamente delicioso! Vai! Vejo sabores, mas... Oh! Betty já sacou tudo! Coloque esses xaropes! A maior gêmea de todas!
O que você tá fazendo? Panquecas de unicórnio? Você tá brincando? Esse é o trabalho de uma verdadeira artista. Você vai fazer outra? Enquanto isso, a Nena tá pronta pra abocanhar. De volta pra Betty. A panqueca número 2 vai ser... Por favor, nos mostre, amiga. Vamos lá. Uou! Deve ser o Oreo. Aproveite. Yum, yum. Ei, Nena. Tchau, tchau, Nena. Hora da panqueca. Nena, Betty, vamos mandar ver. Pobre Betty, o seu chocolatinho não chega perto daquela beleza que é um monte de doces da Nena. E sabe o que mais? Ela tá fazendo uma torre de doces. Ai, minha nossa, que habilidade. Tô impressionada. Muito bem, amiga. Uou, Betty! Isso! Bem, enquanto ela faz isso, vamos decorar um pouco. Sim, senhora. Isso vai ficar delicioso. Granulados, doce, glacê. Incrível. Vamos lá. É hora de provar. É ainda melhor do que parece. Betty, o que você poderia estar fazendo aqui? Nossa! É uma varinha mágica! Belo trabalho, amiga! Abracadabra! Ai, cara! Você é uma bruxa! Podemos convocar qualquer lanche que quisermos! Eu curti esse poder! E é delicioso também! Nena? Não! O que você tá fazendo com a varinha mágica? Isso não vai ser bom! Betty! Sem varinha, sem doces. E o que mais? Ah, cara! O que é que você fez? Vai ser mó trampo consertar. Tem um livro de feitiços em algum lugar por aqui? Oh, bebê Betty! O que temos aqui? M&M's! Queijo! Ah, cara! Eu queria os M&M's! Com minha colher grande e bonita, eu posso fazer sopa de chocolate! Já posso sentir o cheiro dessa maravilha! Tão bom! Xuxa aqui e ali, e ali, e ali! Perfeito! Uau! Nham, nham! Tão incrível! O melhor! Por favor! Posso não comer o queijo? Xuxi! Chuchando e chuchando! Eca! Tô com tanto medo de experimentar isso! Eu não posso acreditar! Espera! Espera! Isso é incrível! É o paraíso do chocolate! Sério? O chocolate é o melhor amigo das crianças! Eu sei! Espera um pouco! Me deixe tentar mais uma vez. Sim, me pegou com as mãos de chocolate. Nham. Nham. Delicioso. O quê? Aqui, me cumprimenta. Bem, eu apertaria essa mão a qualquer dia e comeria também. Agora, olha esse lindo pirulito docinho. Yay! Eu? O que é aquilo? Essa é a minha vida agora. O quê? Olha você toda triste. Você não pode nem falar. Magia! O que tá acontecendo? Olha, olha! Não! Olha quem tá rindo agora. A varinha tem todo o poder. Bibri, bobri, bu! Um bolo! Tão da hora! Vamos pegar esse lindo e rico chocolate e despejar ele sobre essa obra-prima. Pingar, pingar, pingar! Sim! Olha que delícia deliciosa! Coloque em tudinho, assim e assim. Tão, tão bom!
Essa é a melhor mordida da minha vida! Nham! Tão bom! Eu queria que vocês pudessem provar isso também. Uau! Hora de um pouco de magia da minha parte. Belezinha, então. Vamos começar essa festa de chocolate. Aqui vamos nós. Vamos cobrir isso com um pouco de chocolatinho doce. Uau! Pong. Um pouco disso e um pouco daquilo. Um pouco de tudo. É como um lindo planeta de doces. Nham. Tão bom! Não dá pra parar! Os granulados, eles estão por toda parte! Do jeitinho que tinha que ser! Muito obrigada por assistir! Não esqueça de se inscrever e apertar o sininho! Lançamos novos vídeos o tempo todo e sabemos que você não vai querer perder nada! Tchau!